Ai, vamos lá, né, soldado? Cadê você? Ê, soldado do gelo! Agora dá pra te destacar de longe com essa armadura. Porque antes, cara, antes não dava, era tudo igual, lembra? Que armadura. Ah, tá, verdade, lembrei. É, que agora os novos estão com a armadura diferente, né? É, a sua armadura azul agora fica bem destacada longe dos outros, né? Longe desse aqui, perto deles, fica bem destacada agora por questão de você ser um soldado único agora. E agora, soldado, o que que você acha que a gente pode fazer no reino? Eu tava pensando que a gente poderia começar a agilizar um pouco, contratar alguns construtores, né? Porque senão o nosso reino vai ficar para trás. Olha, eu acho que nessa vez, como a gente já terminou as torres do reino, terminou aqui embaixo, quer dizer, não terminou as torres, tem que arrumar, né? Mas acho que a grama tá muito feia, então a gente podia arrumar a grama do reino, eu acho. É, pode ser então. A gente poderia então dar uma olhada aqui. O que que você acha que ficaria legal nesse chão? Eu acho que daria pra fazer metade fogo e gelo, só que daí com coisa de gelo e fogo. Olha aqui, peraí. Deixa eu pegar. O chão. É, o Com chão. isso daqui, eu acho. Ai, cara, eu queria te falar. Ah! Eu tenho uma novidade pra te Ah. falar de ontem, né? O que é? Como assim ontem? Por E que que ontem? ontem, que ontem você não apareceu pra ir no horário marcado conversar com a Rainha do Gelo, lembra? Ué, eu tava ocupado, vai. O que que é? É, aí eu fui lá com ela, Ah, falar e o que com que ela aconteceu? ontem no reino que ela foi expulso e tudo mais. E aí foi que ela não quis. Ela não quer? Não quer? Ela não quis e além disso, sabe o que que ela fez? O quê? Ela usou uma poção do amor, cara, para me fazer me apaixonar por ela e ela, tipo assim, conseguiu o que ela queria que eu ajudasse ela a voltar pro Reino do Fogo. Tinha me contado essa parte. É. É, mas não era bem essa parte que ela me contou. Ela contou assim, olha, ela me falou o seguinte. Ela disse para mim que queria sua ajuda para voltar pro Reino do Fogo, para casar com ele, e quando casar com ele, ela queria matar ele. É, eu não sei se ela ainda quer matar ele, né? Mas o Eu que acho ela que me falou é quer, outra coisa. mas ah, não sei, tanto faz. Mas e a poção, já passou? Tem negócio dela? Ah, eu passou. Ainda bem que foi uma poção bem rápida. Foi questão de 20, Por isso que ela 25 queria segundos. falar com a Rainha do Amor para fazer uma poção. É, foi isso mesmo. Ela falou da Rainha do Amor. É. Você sabia de tudo? Ah, eu sabia. É, eu não acredito que você sabia de tudo, soldado. Não, tudo não. Eu sabia da parte do reino do fogo, mas não que era, sei lá, né? Você sabia de tudo e você não me contou. Eu não acredito. Tentei, só que você não deu bola, lembra? Você pode tentar lembrar uns É, dias aí pra frente. porque eu achei que você iria junto comigo, né? E os planos dela talvez seriam com você, não comigo. Ah, não, não era não, era com você mesmo. Ai, ai, ai. Tá, tudo bem. Vamos fazer esse negócio desse chão aí antes que eu gato esse soldado e coloco você. Vai, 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 vai. Ai. Tá, vamos lá, né? Ó, pega o do gelo e vai colocar no gelo. A gente vai dividir um lado cada um, certo? É, tamo aí. Então tá, mas me dá uma pá, pelo Ah, calma menos. aí, vem cá, daqui. Devolve, só no meu negócio. Eu acho que não é esse aí. Soldado, não tem um jeito de fazer mais rápido, não? Ah, na verdade, ó, você coloca no do fogo, que é maior. Você é forgado, hein, soldado? Não, eu vou colocar no do gelo agora. Não, agora já dei já. Não, eu também já tenho aqui do gelo já. Eu Ah, vou por que lá. você não devolveu tudo? Claro que não, não sou bobo. Tá, eu vou quebrando na mão aqui, tá bom? É, toma uma pá aqui. É, na mão eu vou, tá? Tá bom? Porque depois que o soldado ele sabia de todo o plano da Rainha do Gelo e não me avisou, eu não espero mais nada. Ah, eu. Aí, esse soldado tá complicado, velho. Tá complicado. A culpa não é minha, não, né? Agora eu entendo a culpa de quem que eu fui mandado embora do reino, né? Não, a culpa também não é minha. Ah, não é sua, né? Você que deveria ter levado mais soldados, eu acho. Ah, tá. Tá, cadê a minha pá aí? Que tá difícil aqui na mão. Ah, toma aqui, ó. Ai, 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 vai demorar uma eternidade. Ah! Soldado! Quê? Você tá. Você fez tão rápido desse jeito e o meu você fica mandando eu fazer com a mão. Você não sabe fazer assim, tem que fazer na mão mesmo. Ah, tá, Peraí, joga aí a pega pá. aqui. Ah, tá. A pá, né? E dá mais bloco também, que eu tô precisando. Ah, esse soldado, esse soldado, esse soldado tá Ah, com os pá. dias contados.
Nossa. Com os dias contados já, esse soldadinho. Ih, meu Deus do céu, tá? Ai, lá vamos lá, né? Eu nunca vi um rei que trabalha tanto mais do que os soldados, né? Isso não é verdade. É, trabalha mais que os soldados. Olha lá, os soldados ficam todos bonitão ali sem suar a camisa e o rei fica trabalhando, trabalhando. Eu não sei em que lugar, em que reino que isso acontece, né? Só no meu mesmo. Os soldados não são feitos só pra guerra? É que eles carregam uma baita de uma armadura, né? Que se eles ficarem aqui trabalhando, os coitados não vai ter exército pra guerrilha. Então, exatamente por isso. Eu também carrego uma armadura muito pesada. Ah, tá bom. Duvido. Mas tá, vamos lá, né? Deixa eu terminar de colocar aqui esses azuis. Se você vir depois e colocar tão rápido, você vai ver. Ah, sério? É. Eu espero que você esteja demorando do mesmo tanto que eu tô. Eu tô. Você acha que eu faço tudo tão rapidinho? O duro que faz. Vamos lá, deixa eu colocando aqui, desse lado também. E pronto. Ei, posso falar com você? Pode? Que é isso na sua mão? Ah, então, é uma coisa que eu preciso te mostrar. Por favor, chama o soldado. Tá bom. Soldado! Eu tô aqui fora arrumando um negócio, pode vir. Vem aqui, que uma vampira quer falar com você e comigo. Tá. Eu já terminei minha parte mesmo. É, depois você termina a minha também, já que você é tão rápido assim. Ah, você termina do gelo, é. Ó, vem cá. Oi, qual que é? Ah, olha, soldado, por favor, toma esse livro aqui pra você e você vai ter as coordenadas e as coisas pra fazer, tá bom? Esse livro, ela me deu um livro. Tá, daí, deixa eu ver. Toma aí. Vamos ver o que é isso. Mapa da espada. Quer encontrá-la? Será um longo desafio. Então você precisa da espada. Para isso, as dicas. Atrás de um reino... Lugar molhado, madeira com folhas, minério raro. O que é isso, vampira? Essa daí é a espada mais forte de todos os reinos. E por que você não deu pro seu rei Dark? Por causa que a gente já tentou uma vez e a gente não conseguiu. E aí ele falou que poderia dar pra você, porque é melhor estar com um aliado do que com um inimigo. Tá, tudo bem. Eu já ouvi falar disso, soldado. O que é que ela tá falando? Uma espada muito forte? É, de uma espada muito forte. Olha, eu só sei de uma coisa. Dessas dicas, atrás do reino é o de vocês aqui agora. Então vamos, soldado. A gente precisa encontrar o mapa. Reino aqui? É, ó. Atrás de um reino. Se é o nosso reino, então é atrás do nosso reino. Lugar molhado. Vamos procurar um lugar molhado. É, tem muita água. Tem uma água aqui. Tá. E se tiver no reino dos mar? É, acho que não, é atrás do nosso reino. Tá, não tem água por aqui. Tirando os mares, tira os mares. Ó, aqui tem lago aqui, olha só. Lago. Vem aqui. Tá. Reino, lago. Madeira com folhas, é árvore, né? É, uma madeira com folha é uma árvore, a não ser que foi uma madeira enfeitada de folha, que continua sendo árvore, então é. E o último, minério raro. Você tá vendo alguma coisa rara aqui? Ó, minério raro, a gente tem vários minérios no mundo. Tem iron. Tem diamante. Diamante, ouro. Ouro. Redstone. E o mais raro, que é o mais difícil de encontrar aqui. O Rei do Fogo tinha um monte de esmeralda, né? É verdade. A gente precisa encontrar. Esmeralda. Onde será? Peraí. Cuidado. Vai, calma. Vem aqui. Aqui, soldado. Ali. O mapa! Nossa, mas o Rei Dark demorou tanto assim pra encontrar esse mapinha? Então... É que a gente é muito bom, né? Por isso que ele deu pra nós. Mas olha só, aqui tem um mapa em cima de um bloco de esmeralda. Eu acho que é esse. É, quer que eu pego? Não precisa pegar. Vai. Olha, a gente tá bem aqui, ó, no começo dessa coisa. A gente vai ter que virar pra cá, virar pra lá, pra chegar aí no X. Ó, se a gente tá aqui, que é o lugar que tá. Então a gente vai reto. Ó, tem que contar os passos, né? Que eles fazem passo, né? Os mapas de pirata, ó. Vamos ver quantos passos tem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 metros, eu acho. Ou 18 quilômetros, não sei. Eu acho que deve ser 18 quilômetros. Cada passo desse deve ser 1 quilômetro, com certeza. Então, 18 quilômetros. Se a gente seguir reto, virar à esquerda. Então, soldado, pega ele. Pega o mapa. É só a gente virar reto, ó. Aqui a gente...
Pronto, pega o mapa. Vamos, chega de conversa e a gente vai reunir os nossos soldados. Vamos lá, o mais rápido possível. A gente vai atrás dessa espada para o nosso reino ficar cada vez mais forte. Vamos reunir todos os soldados e a gente vai partir ainda hoje. Então bora.